next thing you wanna fly. I know I'm forever giving you up. You're always gonna feel my love. This thing is so... Gente, é com muita alegria que hoje eu vou dar as boas-vindas à Bebeg aqui no programa. Bebeg, que vocês já viram várias vezes aqui no Feminíssima, mas a Bebeg vai estar comigo até o final do verão, não é? Sim, vamos estar fazendo programas, trazendo novidades, a primavera. Trazendo novidades de toda a coleção da Bebeg, primavera, verão. E a Bebeg vai estar comigo, eu vou estar mostrando para vocês as bolsas nas nossas transições de matérias. Então, entre uma matéria e outra, vocês fiquem de olho, porque vão aparecer as bolsas de primavera, verão da Bebeg. Super bacana isso, não é? Sim, com bastante novidades em cores, em algumas matérias-primas também. Pois é, Bia, vocês são super ousadas, não é? Na hora de montar as coleções de vocês. Sim, tem bastante preocupação em ver cartelas de cores, porque claro, o pitom está em alta e a gente tenta fazer misturas. Eu gosto muito de trabalhar com pitom artesanal também. Não, gente, olhem o que é isso. Eu acho um luxo, essa bolsa é toda muito linda, toda acabada em couro, ela não tem... Não, ela é maravilhosa. E ela é um pitom todo com uma tela C, não é? Todo com uma tela C. Aham. É uma inspiração bem Chanel, né? Que a gente gosta de algumas inspirações aqui. Chloé, Chanel, a gente gosta não, de estar... Olhem o que é isso aqui, se não é maravilhoso. E essa aqui sai em todas as cores, querendo, todas, Bia, as cores. A gente trabalha com cartelas de cores, então a cliente que... Ai, Bia, eu não quero essa daqui pretinha, sim, básica, com a ferragem, não. Em ródio negro, mas em sim, em ouro. A gente também faz, tem essa modificação. Não, ela é maravilhosa, não é? A gente trabalha com essa opção de exclusividade também. E esse modelo aqui, ó, gente, tem também um tamanho menor. Esse sim, tamanho aqui eu acho ideal, porque cabe tudo. Cabe tudo, cabe a vida aí dentro. Cabe a vida. Não, o que eu achei bom é esse bolsinho aqui de fora, porque a gente leva o celular e o óculos. Sim. Porque é uma coisa que tu tem que estar sempre abrindo então, a bolsa, não é? É. Não, é linda de morrer. É linda de morrer, não é? Essa aqui vocês vão ver nas passagens. Sim, vou trazer outras cores, vou trazer outros modelinhos aos pouquinhos, bom, né? Preciso mostrar essa aqui, porque essa aqui eu tô perdidamente apaixonada por ela. Ele é um verde esmeralda. Sim, é o verde esmeralda que tá super em alta, né? Com ródio negro, o trabalhado dela. E a gente, eu trouxe essa e essa aqui, que é a mesma modelagem, porém, pra elas verem que as opções da alça. Claro. Essa daqui é uma alça mais longa. Elas são o mesmo tamanho, Bia. É o mesmo tamanho. Vê, engraçado como a mais clara parece ser maior, né? Ela dá essa amplitude. Isso aqui é um pitom artesanal. Olha que tem lindo. Os tons pastéis, que tá super em alta agora pro verão. E essa daqui tem esse trabalho na corrente. Foi uma corrente exclusiva que eu pedi pra poder desenvolver. Achei tá bem linda. É, tá bem linda. E ela também vem com a opção de uma alcinha fina que a gente pode estar retirando. Claro. Pra usar ela transversal, né? Sim, essa pra dar mais que a gente funcionalidade tem de, pra é, bolsa. Justamente, ver se a utilidade. Bom, isso sem falar na qualidade do produto Bebeg, não é, gente? Que é um luxo. Sim, a gente tenta sempre estar aprimorando mesmo. Bom, os acabamentos. Isso aqui. Essa clutch aqui, eu vou te dizer assim, que ela ganhou meu coração. Olha o que é essa clutch, gente. E ela é muito boa, que dá pra usar ela com a alcinha. Inclusive, ela é maior. É. Se você coloca ela com a alça, dá pra usar ela também. É, ela é como se fosse grande cabendo. Não, com ela as tá coisas. Linda, linda. E tem a opção da alça ser retirada. E ela tá super chique, clutch, né? E ela também, sim. Super sim, chique. Sim, clutch tá sempre. É uma, né? A clutch, ela é ótima pra todos. Momentos, essa versatilidade ainda da alça se torna mais fácil, a gente tá saindo de manhã. E essa duplinha aqui, maravilhosa. É, esse é o Pitom Molurus, é uma outra espécie diferente que a gente também trabalha. Por que que ele recebe esse nome? É uma espécie mesmo diferente mesmo do Pitom. Ele tem, você pode ver a imagem, o desenho dele, sim, da cobra, é diferente desses outros aqui. Super chique também. Esse daqui é um reticulado. Sim, é lindo. É um trabalho maravilhoso. Há muito tempo atrás, quem trabalhava com esse piton era somente a Fendi. E agora, de uns tempos pra cá, a gente consegue estar trabalhando ela tá super também. Super alinhada essa bolsa. É linda. É? E a cor dela, né? Vai é um tom com tudo, claro, não vai é? Com tudo. Não, verão, ela tá a gente perfeita gosta. Quanto a roupa. Sim, com dourado. Ai, que lindo. A gente adora. E essa clutch essa maravilhosa. Daqui, ela tem a alcinha da corrente e a gente consegue show. Tá usando ela também. Não, linda de ocasiões, cabe bastante coisa, tem um preço bem acessível. É uma bolsinha prática, até pra levar de viagem, né? Não com certeza. Nem nada. Bia, me diz uma coisa, vocês têm também uma linha bem
específica, assim, pra praia, não é? Tem que estar tá vindo pra Eu vi uma coisa maravilhosa no Insta. Sim, vamos deixar pros próximos. E a gente vai mostrar aqui também. Sim, bastante. Então hoje é o dia, assim, ó, gente, da gente receber com muito carinho a Bebag, porque é um produto que nós acreditamos muito, porque além de lindo, ele tem uma super qualidade. Uma bolsa dessas é uma bolsa, assim, que não é pra tu usar um tempo, é pra tu usar uma vida inteira, não é? É passar pra sua filha mesmo, né? Fica guardada, é atemporal, não sai de moda. É uma joia, né? É uma joia. Então, assim, ó, a partir de hoje, vocês estão vendo o Bebag sempre nas nossas transições de matérias, tá? Durante o programa, a Bebag vai estar conosco até o final do verão. E também nas matérias, vendo todas as novidades, porque uma vez por mês a Bia vai estar aqui trazendo todas as novidades, sim, não é, Bia? Sim, agradeço a oportunidade de estar aqui. A gente que agradece, porque para nós é uma honra obrigada. Ter uma marca como a Bebag conosco. De estar compartilhando nossos produtos com todos vocês. Muito é isso aí, gente. Então, ó, fiquem de olho.